Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Notícias Diversas. Vamos aí relembrar um pouquinho do BBB 21. Vamos começar aí a falar da Carla Dias e do Arthur, pessoal. Ó, na festa Americanas do BBB 21, Arthur olha para Carla Dias, se aproxima da sister e fala no ouvido dela, reformulando minha frase. Você é a melhor coisa que aconteceu comigo aqui dentro. Na festa da líder Sara, Arthur já havia se declarado para a atriz. Karma ri e puxa o brother para beijá-lo. Ele completa, sem dúvida nenhuma. Ela pergunta: sério mesmo, Arthur? Então diz: queria. Não, eu queria curtir isso aqui tudo. Relacionamento seria uma das últimas prioridades. Só que aí chega uma coisinha dessa de 1,53 m que acaba com o meu psicológico do homem. A atriz ri e questiona: você está querendo me conquistar? Você já conseguiu, né? Então, talvez sim, responde Arthur. E aí, pessoal, esse momento aí da casa aí do BBB 21, né? Matando saudades aqui dos fãs do Arthur. Embora do meio de ser fã ou não do Arthur e da Carla Dias, são momentos que teve no Big Brother que a gente guarda aí no fundo do nosso coração e que a gente relembra aí com muito amor e carinho. Então, por isso que eu tô trazendo e vou começar a trazer esses tipos de vídeo aqui do BBB 21 para vocês relembrarem um pouquinho e matar a saudade, tá bom? Eu quero pedir a você que ainda não é inscrito aqui no canal Notícias Diversas, se inscreva, deixa seu like, ativa o sininho para toda vez que eu postar vídeos novos, vocês estarem recebendo. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.